Agora, esse aqui que é o junto. Não sei mais. Não precisa puxar com força não. Eu me adicionei pro seu. Ah, tá. Eu acho que você jogou um vídeo comigo. Qual o seu nome? É Nelson. Isso se chama detalhe. Puxa lá, vai lá pra dentro, vai lá pra dentro. Me liga aí. Pra bola primeiro, né? Tá. Decidi a jogada deles aí. É lá na Romélia aqui, ó. Na cara da Romélia. Aí. Dá pra direcionar agora, não? Tá preparado? Ela tá filmando. E aí, Júnior? Bora, começou! Alguma coisa, estilo de jogo, vai ser pra melhor, vai ser não, jogo. Não. Pra melhor, vamos com garra determinada. 1, 2, 3,
Tem outro colega, Lucas.